Boa tarde, pessoal. Agora à tarde vamos fazer aqui mais um vídeo para o nosso canal. Vou preparar aqui uma calabresa toscana na panela de pressão, mas eu sou meio enjoado, vou adicionar umas carnes secas, ou seja, jabá, o popular charque. Tá aqui no fogo, vou dessalgar ele, certo? Vou escaldar umas 2, 3 vezes, para depois é que eu vou colocar ele na panela de pressão junto com a calabresa, tá ok? E vamos que vamos, daqui a pouco a gente vai começar a montar. É aquele mesmo procedimento da costela, só que utilizando o charque, ou seja, o jabá e a calabresa, tá ok? Ó, pessoal, também estamos aproveitando o ensejo da calabresa na cebola. Vamos fazer um bolinho de macaxeira também. Tô ralando aqui a macaxeira para ajudar a minha esposa, né? Daqui a pouco ela vai fazer aqui os temperos. Ralando aqui a massa. Dia 23 de junho, né? Hoje é dia de São João, fogueira de São João. Fogueira, mas como tá chovendo muito aqui, não tem nem como fazer fogueira. A gente vai fazer aqui um bolinho de macaxeira, uma calabresazinha na panela de pressão na cebola, com jabá, que é o charque. Hoje não é com costela, é com jabá. Não é costela não, hoje é uma jabazinha para mais tarde tomar uma velha pinguinha. Aqui ó, o meu acervo aqui ó. Uma zipioca, uma misturada ressuscita defunto e por aí nós vamos, né? Ressuscita defunto. Ressuscita defunto. Aqui levanta até quem já morreu. Eita! Misturada aqui é top. Aqui o charque já tá sem o sal. Aqui tem um bolinho de chocolate também ali. Daqui a pouco fazer uma cobertura, né, Alha? A Alha gosta. A Alha gosta de chocolate. Eu gosto desses bolinhos aqui, natural. Vamos lá, daqui a pouco a gente mostra mais como é que vai ficar essa massa de macaxeira aí. Já na forma, já vai ir pro forno. Então, pessoal, a Devó já terminou de ralar a macaxeira. Aí eu tô preparando aqui a massa. Já coloquei 2 xícaras e meia de açúcar, mais ou menos. Uma porção boa de coco ralado. Uma porção boa, aqui é a gosto, né? Foi mais ou menos um coco. Fica a gosto de cada um. Se quiser com mais coco, bota. Se não quiser, bota menos. E assim vai. Aí eu tô mexendo aqui pra misturar o açúcar direitinho. E simultaneamente eu tô aqui, viu, pessoal? Olha eu aqui do outro lado, tá ó. Preparando ali a... Pra preparar a calabresa, a linguiça, né? Na panela de pressão, juntamente Ele já cortou a cebola. com a Já charque. lavou a calabresa, já dessalgou o charque. Agora vai montar, hein? Isso. Vamos lá, o mesmo procedimento, pessoal. Ó. Mesmo procedimento da costela. Vamos forrar aqui a panela com a cebola. O negócio aqui é meio bruto, é cebola até umas horas. Cebola aqui com força. Tá mais aqui. Tá mais, ó. Agora vamos à calabresa. Vai arrumando, né? Ela... Colocando ela aqui bem. Que ela vai, de modo que a panela vai fervendo, ela vai se espalhando. Mas aqui a gente vai colocando ela aqui. Agora vamos colocar aqui o nosso jabá. Aqui é que vai dar agora aquele... aí vai ser desmantela aí. Aqui é que vai dar aquele gosto saboroso. Pronto. Vou Botar mais agora, cebola. agora, não, o restante das calabresas. Certo? Aí não botou sal, né? Que o sal Não, já é sal do já charque, tem o né? sal do charque, já tem o sal da calabresa. Não colocou nada de sal. Nada, absolutamente nada. Agora só Na outra ainda foi colocado, né? O sal grosso. isso, porque a carne não tinha sal. Mas aqui não coloca sal, somente a cebola. Por aí vai. Tá que grude na panela. Deu uma arrumadinha na cozinha hoje, já tá cheio de bagunça ali. Mas é assim mesmo. Cozinha. E comigo na cozinha já sabe, a bagunça é garantida. Com o marido na cozinha aí o bicho pega, que o bichinho bagunça, viu? Mas em compensação... Compensação tem comida boa na mesa pra comer. Vou terminar de preparar aqui a massa do bolo. Daqui a pouco eu mostro pra vocês mais um pouquinho. Pronto, agora tá untando a forma. Tá bem direitinho, né? Daqui a pouco vou colocar essa massa. Tô montando assim com o dedo, mas a minha mão tá limpa, viu, pessoal? A mão de cozinheiro é limpa.
mais ligeiro assim. Vou procurar ali o que? Um pincel, alguma coisa assim, vai demorar muito. Como já tá quase de noite, quero que esse bolo fique pronto para nós comer ele hoje. Aí, né? Tem que adiantar o processo. E a massa tá aqui, O forno já tá alvinha. ali pré-aquecido, para quando colocar andar mais rápido. Daqui a pouco eu vou fazer a cobertura de chocolate. A calabresa já tá aqui também no fogo. Tá aqui no fogo médio, né? E lá vamos nós. Aí eu fiz um bolinho de chocolate logo cedo. Daqui a pouco eu vou fazer uma coberturazinha, simplesinha mesmo. Só pra melar. Melar, porque criança gosta mais de bolo de chocolate. E eu sou uma criança, aí bolo pra mim tem que ter doce. Se não tiver doce, não é bolo. A não ser esse aqui de macaxeira, né? Vai polvilhar um... Agora eu vou colocar um pouquinho de farinha de trigo. Tá bom. Não precisa ser muito não. Vou fazendo assim. O que todo mundo faz, né? Todo mundo sabe fazer. Tô fazendo só pra mostrar a vocês o passo a passo. Vou derramar aqui. Aí, chefe. Beleza, agora vamos à massa. Aí o açúcar já soltou uma água aqui da macaxeira. O açúcar já tá soltando mel. Esse, tem o coco. Já colocou o coco, não foi? Já. Pronto. Agora vamos colocar aqui a massa. É um bolão. Vai dar um bolão, hein? A massa não incha porque não tem fermento, não é colocado fermento. Vai prestar, hein? Liga aí, Com certeza. Quem já fez bolo de macaxeira, se vai prestar esse bolo ou não. Se vai faltando alguma coisa, vocês comentam aí no vídeo, que da próxima vez que eu for fazer, aí eu corrijo. Espalhar para ficar igualzinho. Espalhar assim pra não ficar uma ladeira subindo, eu tô descendo. Uma massa bem bonita, né? A massa de macaxeira. Massa bonita. Venha com ele mais para aquele cantinho ali, ó, que tá raso. Você colocou muito aí, ó. Isso. Pra aqui, ó. Vou botar uma régua. Pode colocar lá mais. Pronto. Tá bom. Por que tanto alisado? Não, para ficar perfeitinho. Eu gosto das minhas coisas mais práticas. A Derval já gosta tudo arrumadinho, tudo ajeitadinho. Eu gosto de coisa ligeira. Agora vamos ao forno. Vou botar no forno aqui agora. Pronto, agora indo ao forno. Vou no forno. Vamos ver aqui mais ou menos Uns 40 minutos. 40 minutos, 180 graus. E Beleza? o outro já tá aqui, ó. O bolo da Lalinha, que vamos- gosta de bolo de chocolate. Vamos confeitar isso aqui agora. Daqui a pouco vai confeitar. E aí, pessoal, vamos ver. Já tá saindo um restinho da pressão aqui. Vamos ver como é que ficou aqui as nossas calabresas, né? E o charque na panela de pressão. Rapaz, Eita, que o cheiro tá matando aqui. o negócio aqui De ficou... fome. Olha, pessoal. Olha a cor desse jabá. Olha só como ficou. Douradinho. As linguiças também ficaram uma maravilha. Não chegou a queimar. Só pegou um pouquinho. Ficaram douradinhas. O jabá aqui, ó. Primeiro. Show de bola. Obrigado a todos vocês. Agora vamos lá pra casa da minha vamos mãe. lá na casa da minha sogra. Levar a boia pra nós comer Vamos pra lá. lá para nós comer uma calabresazinha lá. com o Daqui a pessoal. pouco a gente mostra lá. Mas o pessoal... Valeu, daqui a pouco a gente chega lá. Show de bola. Aí o bolo já deram uma comidinha. Aí, Derval. Provou mesmo a calabresa? Primeira. A gente fez o passo a passo.
Aí, Pegar essa receita, viu, Del? Olha. você tá comendo Hoje aí? o charque, meu filho, quando bate o sabor da cebola. Eita! Vamos investigar aqui o que, é que esses meninos estão fazendo. E aí, boy? A fogueira da chuva. Solta aí, traque, pra tia ver. Solte. Eita, que sorriso bonito. Como é seu nome? Como é seu nome? Anthony. Anthony. E o seu? Não, é José. Jane. Vocês estão na festa de São João, é, Anthony? Tá gostando? Sim. E a minha gravata? Olha que gravata bonita. E a bota? Que bota bonita. Passou graxa, foi, na bota. Com licença, mãe. Vamos ver ali, o que é que estão aprontando ali? Não sou pra fuder, tá doido? Seu nome não é Antônio, seu nome é José. E a chuva apagou a fogueira? Não tem fuder. Ei, tua arraiá tá na chuva. O arraial. Arraiá na chuva, olha. A fogueira na chuva. A fogueira na chuva. Mas Pegar tá- prato e trazer pra aqui. Mas tá pegada, né? Tá. Tá, tocou fogo no outro chuva. Foi. Deixei lá em casa a minha queimando, lá no meio do terreiro. Tocou fogo também. Toquei. E segurou. Segurou que a madeira tava seca. Caiu Soltar o quê? Aquele que faz barulho. E popa em cima. Eita. Oi. Mas ponte ele lá pra baixo. Não ponte pra ir pro lado do tipo, senão vai tocar em cima da casa dele. Ele não foca não, isso aqui eu foco. Toca. É isso. Bota aí na garrafa toda quebrada. Aponta ele assim, ó. Pra ele subir reto. Não tem como é isso ali. Onde é? E aí? Isso aqui tem que ter pistão, não tem pistão, não vai não. Não, com a caixa de fósforo acende. Acho que posso. Uhum. E a bomba? E a bomba? Quem vai acender com a bomba? Rapaz, a bomba é rápida, viu? Pra não apagar ali, ó. Eita! Ah, você corta o seu! Quebrou meu óculos! Quebrou meu óculos! Quebrou meu óculos da bombinha. Eita bomba! Bomba da frente. Tomoca, e agora? Olha, o piado no ouvido. Olha, pai, cuidado ele não bater na telha, senão ele volta e cai em cima de nós. Não, ele vai pra ali, ó. Não, mas aponta mais pra lá, vai. Não, tá apontado pra lá. Tá, vai, for pra cá, ele vai pro telha. vai topar na telha. Vai topar na telha aí. Eu mesmo vou correr. O vô deixou mais tudo em moco. Ai, doeu. Já pega aí com o vento. Eita, Deus. Qualquer coisa fecha a porta. Olha. Tô parando na lua! Subiu, sai, tira da chuva. Ah, tica da catane. Ó, solta esse aqui. Bota ele em pezinho no chão. Eita, chega. Bota ele assim, ó, no chão. Ele estrala que nem diabinho, mas ele não sai do canto, não. Não sai do canto, não. Pode botar. Sai não. Aquele, o que atira, né? Sai de perto. Deixa eu vou soltar esse daí. Quer botar dois? Só Bote é velho de dois. nós. Bote. Que isso? É pra vocês pular em cima. Tem coragem? Eu tenho. No vermelho. Assim tu não dá tempo de acender os outros, não. Os outros. Acende os outros. Assim nos outros. Sabe quem? Se pegar fogo e começar a estourar. Eita. Vou sair também. Vou sair do banho. Eu vou ficar aqui. Ô, Davi, você tava aí, correu, foi? Chega, Davi. Chega, Davi, ó, tá, você é bom. Vê como, o que acontece com ele, olha. Caramba. Vê, tá só? Olha aquele. Olha aí. Metralhadora da... Sai daí que ele é longo. Olha o outro, vermelhinho. Metralhadora da frente, aqui. A outra. Ô, chuva, para. Você faz o quê? Fica parando. Ele corre! Vem em cima. Pula em cima, pula.
Rapaz, bota isso pra lá. Essa bufinha é poderosa. Não bota essa bexiga pra cá não, pô. Tira o saco, velho. Fica no fio. É 30. Eita, tá papel. É uma bomba! E ele aponta pra parede, se Ali botar... que nós vê, mas ninguém vê nada. Vai, Ave Natal agora. Vai, bum! É o Pucabum da raia. Ah, o outro. Ele foi fumaça. É um besouro que quando você mexe Tá, se nele, deixa não. ele Você solta deita pum e pro faz canto, é um sabum. perigo, rapaz. Tá aí, tá fazendo coisa errada. É? Não, mas não cai não dali. Deixa aí. Ah, não tá... É Natal. Que era... Eu vou te Natal. Eita, colorida, olha. Olha! É, tu pisou na lama. Olha aí, rapaz. Trabalha aqui, ó, passando de chuvinha pra esse menino. Oi. Que é isso? Árvore de Natal? Caminhando! Desce farraia! Nunca mais quis me largar. É que nem fogo na fornalha. Sai queimando a minha. Sai de pé. Oi, Anne. Joga pra lá, viu? É que nem nova cigarrinha. Desde que abraçei tu, nunca mais quis me largar. Olha, vai lá, faz uma pitada. É que nem fogo na fornalha. Olha, abre o Natal. Vai queimando a minha alma. Na hora de eu gozar. Deixa eu dar. Beijo, beijinho na lagueta. Buscar ele. Bora. Vai, dê meia hora. Eu vou. Você chega lá, tá todo mundo arrumado, vai ficar arrumado. Quando o sol tá se Aqui, pessoal, o bolo de macaxeira, ó. Açúcar. Demorou um bocado, né? Mas ficou bom. Bem molinho. Olha. Obrigado por vocês que assistiram, estão assistindo até agora. Espero que tenham gostado aí das receitas. Esse é o nosso São João daqui. Tchau, até o próximo vídeo.